Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amores deste canal. Chegando aí, galera, Fortex aos 177 mil inscritos. É, meus amores, um canal que começou aí, muita gente não dava nada por ele, né? Achou que em pouco tempo eu iria sair das redes sociais devido eu ter uma doença que muitas outras pessoas têm, que é depressão. É, infelizmente, se você deixar, outras pessoas acabam com a sua vida e tirando aquilo que você pode ter um pouquinho de alegria. Eu digo uma coisa pra vocês, não escutem nem todos que falam contra você. Gente, eu quero falar aqui, já tô falando de mim, sempre falando de mim, do Paulo Gustavo, do último boletim médico que acabou de sair aí dele, gente. É, o último boletim médico, muito triste. Muito triste, vocês sabem. Não vou fazer brincadeira não, que é muito sério. Gente, vocês sabem que o coronavírus, ele é uma doença que ele mata rápido, né? Ele vai bem nos pulmões, ele vai atingindo o fígado, vai atingindo os rins. E com o tempo vai paralisando as pernas. Vocês podem ver aí o Geraldo Luiz, do pouco tempo que ele ficou internado, ele tá fazendo aí fisioterapia, tá sem conseguir caminhar, né? 80% do pulmão dele, infelizmente o Covid tomou conta, né? Algumas outras coisas que não funcionam nele. Então é muito triste que eu vou falar pra vocês agora nesse momento, porque é muito complicado. Você já pensou, você tá numa sala, num estado de uma UTI, infelizmente ainda tem que fazer uma cirurgia para cortar um pedaço do seu corpo aí, porque é emergência, uma perna, um braço, porque o coronavírus já tomou de conta e não tem mais nada para se fazer. Eu pergunto para você nessa noite, se nesse caso, o que você faria? O que você faria? Vou dar aqui rapidamente, aí que já foi colocado em vários canais, o boletim de agora, desse momento aí do Paulo Gustavo, marido Paulo Gustavo também que está doente, né? Tá cansado, muito cansado dessa luta que eles estão enfrentando mais de 33, 34 dias, entendeu? Que não é fácil, ele que é médico também, mas ele hoje deixou também frases que tá cansado, que tá doente emocionalmente, e não deve ter sido fácil essa trajetória para o Thales e para a mãe. Eu sempre falo muito da mãe porque eu sou mãe. Eu sei o tanto que dói quando um filho da gente cai e se machuca. O tanto que dói quando outras pessoas tentam de alguma forma, mesmo que seu filho esteja errado, que não é o caso, nem nada a ver com o Paulo Gustavo. A mãe, ela é a única a defender o filho. Porque se você não defende, meu amor, as outras pessoas não vão querer defender e ajudar aquilo que você colocou, que você gerou, que é um filho. Filho, a Bíblia diz que é a nossa herança. Filho é tudo de bom para uma mãe. Eu acredito nisso, por mais que os meus filhos erraram, falharam, ninguém, nenhum filho é perfeito, eu nunca deixei de acreditar na mudança de cada um deles. Gente, eu já peço para você que está chegando agora, deixe seu like, deixe seu drive, deixe seu Nike. No dia de hoje, aqui no canal Cléo Loyola, eu sou mãe. Vamos chegar aí aos 177 mil hoje. Eu só tenho que agradecer muito vocês, está chegando aí dia 7 de maio, que é meu aniversário. Eu quero ver se a gente faz uma live antes, né? Aquela live Fortex, antes da comemoração aí do meu aniversário, aos 200 mil inscritos neste canal, que só tem crescido graças a você. Graças a cada um de vocês que tem estado aqui comigo, né? Lutando todos os dias, ouvindo as notícias, muitas vezes os meus deboches, as minhas risadas e muitas vezes as minhas lágrimas também, quando não estou muito bem psicologicamente. Por isso, respeite quem tem depressão, respeite quem tem síndrome do pânico, respeite quem tem esquizofrenia. Ajude a uma pessoa que tem esse tipo de problema a viver, passando palavras de fé, de conforto. Gente, Paulo Gustavo, médico, disse que mesmo que ele chegasse a sobreviver, provavelmente por causa das sequelas que ficariam no seu corpo, ele se transformaria ali num vegetal, né? Que as pernas não iriam mais fazer movimento, os braços, o rosto. Vocês sabiam que até hoje o Geraldo Luiz não consegue sentir o gosto do café que ele toma por causa
que ele não voltou totalmente ao normal. O que, que vocês acham dessa situação toda que o Paulo Gustavo está vivendo? Que na realidade ele só está vivo por causa dos aparelhos, principalmente do pulmão artificial. E o médico hoje ele foi bem claro, ele explicou as consequências do coronavírus, mesmo que o Paulo Gustavo venha a sobreviver dessa doença, nunca mais ele seria o mesmo. Você pode olhar aí nos sites, que é o que está escrito pelo próprio médico, né? Isso entristeceu muita gente, entristeceu principalmente a mãe, os familiares, porque o caso dele é muito complicado, muito sério. Gente, é crítico, muito crítico. Você vê isso o tempo inteiro passando nas redes de televisão, não é só nos sites. Muito, muito crítico. O que, que você faria num caso desse? Eu sei que a pergunta é difícil. Você desligaria os aparelhos ou não? Você continuaria lutando para que ele viesse a viver? Hã? Porque realmente é uma responsabilidade muito grande para a família saber que mesmo que ele fique melhor, vamos dizer assim, que ele ressuscite, ele vai ficar com consequências muito sérias devido que, vamos dizer que o coronavírus já se espalhou por todo o seu corpo. Vocês estão vendo? Não é brincadeira não, galera. Não é brincadeira não, galera. Você trabalhar desse jeito aqui não. Eu peço para vocês deixarem o seu joinha aí, gente. Saiu agora à tarde esse boletim médico, muito triste. A gravidade aí de Paulo Gustavo, que tá no estado realmente grave, tá? Não é brincadeira o que ele tá passando. É muito triste a situação aí desse ator, né? Multimilionário, muito rico, que o povo gasta mais de 50 mil reais com ele por dia, tá bom? Para poder fazer aquele tratamento ali. Mesmo assim, na realidade não teve melhora nenhuma. Não teve melhora nenhuma, gente. Porque ele passou por uma cirurgia, acabou que ele teve hemorragia. Graças a Deus que a hemorragia parou. Mas em relação a ele melhorar, não melhorou. Tá respirando por causa do pulmão, né, artificial. Os seus órgãos, a maioria, pararam. E o médico deixou bem claro. Se hoje ele saísse ali da UTI, se ele melhorasse, ele iria ficar com sequelas terríveis, tanto no rosto, como nas pernas, como nos braços, devido a essa doença cruel. Eu peço para vocês, desde agora, deixe o seu like, deixe o seu trife, deixe o seu like no dia de hoje, deixe aquele joinha Fortex, para que cada dia mais o nosso canal venha a crescer. Não se importe com o barulho, porque se tiver um cachorro aqui latindo, não é Claloyola. Às vezes uma porta batendo, é porque Rony Clay não está em casa. E final de semana é isso aqui. Se o vizinho não estiver com o som ligado e bem alegre, fortesquemente, também não é que eu estou aqui. Até que eu gosto da alegria desses meninos, né? Porque agora eles pelo menos desligam o som antes da meia-noite. Porque senão Cléo Loyola faz um barraco daqueles que realmente todo vizinho merece uma vizinha como eu. Ai, papai! Gente, beijo pra vocês, ótima semana, que Deus possa abençoar cada um, tá? Lutamos pela vida todos os dias, como eu disse, não imaginei que esse canal chegasse até aqui, devido aos problemas que eu tenho de depressão, devido a tantas críticas que eu enfrentei em rede social, que foram muito cruéis, tá? Muitas palavras de desânimo, muita gente que desejou até mesmo que eu não tivesse mais aqui. E graças a Deus eu cheguei até aqui, junto comigo veio muitos outros que eu pude ajudar bastante em relação a YouTube, em relação a Instagram, em relação a melhoramento mental. Gente, beijo pra vocês, que Deus abençoe aí toda a família do Paulo Gustavo e de todos aqueles que precisam de um milagre urgente. É isso que a gente espera pra cada um. Beijo, galera!